Calma. Calma, mano. Calma, calma. Faz isso não, mano. Não faz, mano. Eita, caralho. Eita, caralho. Corre, corre, corre. Caraca, meu filho. Olha isso. Tem mais de 50 ferroadas, mano. Ei, vos. Sim, vos. ¿Querés ver cómo casi se cagan a piñas dos giles que básicamente chocaron? O sea, un choque de mierda encima, o sea, casi se cagan a trompadas. Soy Miguel y te voy a mostrar hoy cómo un pelotudo en auto y un pelotudo en moto casi se agarran a trompadas por una pelotudez. Así que agárrense porque arrancamos. Uy, dejen de mandarme WhatsApp. Que encosté, como hay AUP, man. Ah, aqui não é passa, filho. Ah, aqui não é passa também. Olha como tá, mano. Eu nem peguei chuva. Meu Deus, meu Senhor, me ajuda, por favor. Esta cosa es real, hijo. Carajo. Mi miedo gana estos robots. Mira. Mi miedo. Es un perro, boludo. No, ¿cómo pasó eso? Ah, pensé que era una moto, boludo. ¿Qué es eso? Una hermosa rueda era. ¿Qué es eso, porra? Ah. Eita porra! SP transcorrendo a traseira! Tá porra! Caralho, velho! SP transcorrendo atrás do taxista! Alô, X-Race! Que legal! Isso, mira. Olha isso. Ué, maluco. Olha isso, descida monstra. Monstra. Ai, ai. Embalou, embalou demais, embalou demais, embalou demais. Segura, segura. O bagulho aqui é louco, fi. Ele tem que ir controlando, que não pode deixar também ela a traseira. Corre, pera, corre! Bora, bora, bora. Tem umas abelhas aqui, eu acho. Ai, não me contei. Ah, por isso tá indo todo correndo. Não, mas estão todas as motos aí tiradas. Onde que tem que meterte? Salieron todos corriendo porque está lleno de abejas. Ya, puja. ¿A dónde querés pasar, boludo? Lo van a cagar picándote. No, ¿a dónde te quiero meter? Va. ¿Qué carajo? No sé qué vas ahí. Uma hora que eu tô morto. Que abelha, meu filho. Ai, minha cabeça. Aqui vai dar merda, não vai? Ui, em cima aí uma banda. Não vai dar merda? Ai. Largou o casco, todo isso. Ah, foi, vai deixar a moto aí.
Ai! Uma abelha! Pegou aqui no meu braço. Não penso por causa dessa ura. Depois. Ataque de abelha, meu filho. Tu é doido? Vai juntando aí, mano. Hã? Vai juntando aí os matinhos. Pra não deixar o mato pra lá. Pelo menos a gente tem que ter a rede segura. Que nem eu já vi. Porém, apaga. Doideira. Caraca, meu filho. Olha isso. Tem mais de 50 ferroadas, mano. Por isso que o bicho tá vendo Jesus. Agora eu fiquei de boba, mas na hora ali. Oxe, eu vi, tu tava sem semblante, chega, tu tá branco, pô, ainda. Tu é doido. O bicho ali tá passando mal já, ó. Morreu duas vezes já, mas voltou. Quer que eu tire sua moto aí, mano? Você é irreto! Você calma. É irreto! Calma, mano, calma, fica de boa. Louco, você vai ver, tá bom, seu louco do cara? Não, faz isso não, mano, fica de boa, pô. Você é irreto! Fica de boa, faz isso não, não vale a pena, mano. Calma, moço, calma. Calma, mano, calma, calma, faz isso não, mano. Não faz, mano, não vale a pena brigar, não, vai lá pro carro. Pera aí, calma, gente, calma, calma, calma. Ó, vamos tirar a moto. Vende, isso passa quando te comprar algo que não podem manter e depois te enojar quando te lo rompem e, ou seja. Tá. O sea, claramente, a ver, capaz que culpa del otro pelotudo, pero... ¡Agarralo, piña! A moto daqui. Mano, tira a moto daqui, mano. Mas não tinha pinta de passar, a moto, vai ver. Quer que ponha a moto pra lá, irmão? Você tá bem? Olha aqui, você tem na minha perna, sua moto. Caralho. Mas não briga, não. Se vai a bermuda e eu vou, tá, boludo? Você é você, ô, seu bunda mole. Vamos ver se é você. Você tá com criança no carro, pô. Vai lá, não briga não, não vale a pena não. Vamos lá. Vai lá pro carro lá. Parte capacetada em você. Não faz isso não, mano. Faz isso não, mano. Vem dar capacetada, seu bundão. Parece, parece os perros, viste, quando está um adentro na casa e o outro está fora. Vai lá pro carro, tem criança lá. Seu porra! 346 minutos mais tarde. Não faz isso não, cara. Não faz isso não. Você vai perder a razão, mano. Pô, leva ele pra lá, leva ele pra lá. Não deixa não, cara. Deixa não, deixa não. Não deixa não. Não precisa disso não, cara. Não faz isso não, mano. Você vai perder a razão, cara. Ó, oh, zoou o pezinho da sua moto lá, cara. Você vai ver se eu não pego o seu. Seu pau no c***. Seu pau no c***. Caralho. Seu pau. Você não ia nem virar aqui, ó. Você já ama, meu filho. Isso aqui pode bicicleta, bem, então, mano, você não perde a razão, não. A gente sabe que é foda, mas não faz isso, não. Encosta a moto aí, conversa numa boa, mano. Caramba, os cara, ele não deu certo, aí bateu. Dije, mira o outro, levando um bidão de água na moto. Levava um bidão e uma garrafa. E seguro que levava uma garrafa de água. Ele pulou, tava na subida. ¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Si llegaste hasta este punto del video, claramente es porque estás disfrutando de este video tanto como yo haciéndolos. Y les tengo una noticia que les va a encantar. Salieron las remeras del canal en Flash Cookie. Y ojo, estas no son solo prendas, son una forma de ser parte de la familia del canal y demostrar que están con nosotros en cada una de nuestras aventuras. Cada remera, cada buzo, cada diseño está hecho con mucho amor, con detalles de todo lo que representa y de todo lo que hacemos juntos, desde los momentos más épicos hasta los momentos de pura locura. Y lo mejor de todo, al comprar estas remeras y buzos, no solo se llevan un pedazo del canal a casa, sino que están ayudando a que podamos traer contenido de calidad y que de esa forma crezca esta comunidad. Así que si querés apoyar al canal y a la vez estar súper fachero, no te pierdas esta oportunidad. No.
¿Cómo es posible? Por que se le pegan todos esos abelhas? Em vez de colocar óleo no motor, estão colocando mel agora, por isso que tá enchendo de abelha desse jeito aí. Mira, mira. Mira que he visto que llevan perros, pero una gallina, un gato, ¿va? ¿Qué hace José? El que te la puso y se fue. Liga nessa, homem, o cara de bicicleta na chuva levando uma cadeira gamer. Coisas que só acontecem em Caxias do Sul. Salve X-Race! Bueno gente, eso fue todo por hoy. Si se divirtieron y les gustó, no se olviden de dejarse un like, dejarse una suscripción y dejarse un comentario, si es que todavía no lo hiciste. Porque si activas la campanita vas a estar al tanto cada vez que se suba un nuevo video a este canal. Y antes de irse, no se olviden de pasar por Flash Cookie para ver las nuevas remeras y buzos del canal. Porque no solo se llevan algo copado, sino que nos ayudan a seguir creciendo y a traer más contenido que les guste al canal. Así que no se lo pierdan. Gracias por estar del otro lado. Son los mejores. Nos vemos en el próximo video con más diversión y sorpresas. Chao. Saludos de mierda acá.